Salve turminha! Aqui quem fala é Jaque da CV300. Bom, meus amores, desde já quero desejar a todos um feliz São João, tá? Para todos os meus inscritos. E obrigada aí pelos 8.000k. Graças a Deus estamos chegando aos 10, que é a minha meta, né? E é isso aí, meus amores. Feliz São João aí pra todo mundo. Muitas alegria aí. Deixa eu passar aqui. Ui, a fogueirinha aí. Tá sem buraco aqui. Deixa eu passar aqui, que eu falo com vocês. Tá meio emburacada. O povo ainda tá fazendo fogueira. Assim. Ui, tá chovendo. Ai, que horror. Ai, meu Deus. Entrar aqui. Olha a fogueira aí, ó. Ai, carai! Ui! Queimei o cabelo das minhas pernas. Fogueira, né? Ui! Limpar vocês aqui. Tá chovendo. Só que eu vou fazer meu videozinho. Louca pra comer canjica, pamonha. Nossa senhora. Deixa eu limpar vocês aqui. Peguei logo na chuva, rapaz. Mas é assim, doido é doido, até na chuva. Vamos embora. Vamos dar um rolezinho aí de São João. Por aqui. E essa chuva. Ah, mas à noite já não é bom, mas chovendo. A fogueira lá de casa tá feito essa aqui, ó. Pega ou não pega. Ai, tá chovendo demais, nossa. Então, meus amores, tá aí me cobrando o vídeo do salve. Eu quero que vocês tenham paciência um pouco, que essa semana tá meio corrido pra mim. Não tô tendo tempo pra nada. Meu Deus, que chuva é essa, Jesus? Tá bom, não tô tempo pra nada. Mas vou passar aqui, eu sou doida. Ui, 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 Jesus. Ui, ó o buraco, ui. Vamos embora. Bom da moto é isso, que passa em qualquer lugar. Bom, como eu falei, tava falando, vou fazer o vídeo do salve, tá, meus amores? É que eu tô sem tempo mesmo, sem tempo nenhum. Mas fique sossegado que eu vou fazer e prometo falar o nome de todos que comentou no vídeo do salve, tá bom? Deixa eu entrar aqui, meu Deus. Ui! Essa fogueira. Ui! Quentinho. Vê se dá pra passar a linha. Acho que não. Tem um palhação aqui. Acho que não. Dá não. Dá. Aqui de lá, né? Tá bom aí, não tá? Tá bom aí, não tá? Tá bom aí, não tá? Minha tia ali rebolando. Anda que chuva. Mas eu vou gravar assim mesmo, vou desistir não, assim mesmo. Sai, Lau. Sai, bebê. Vai ser na chuva mesmo, meus amores. Olha, será que eu passo aqui? Passa. Ui.
Simbora. Então, meus amores, eu fiz mais esse vídeo para desejar a todos um feliz São João, tá? Umas boas festas, boa comida aí de milho. Adoro comida de milho. Lógico, sou nordestina, né? Então, meus amores, obrigada mesmo, tá? Pelos 8.000k e vamos chegar. Ai, meu Deus, que é isso? Vou vendendo milho ali ainda. Deixa eu passar por aqui, se eu não cair. Ora, desce pra vai vendendo milho ali. Estamos chegando aí, família, aos 10k, como eu sempre quis. É a minha meta é os 10k, tá? Então, obrigada mesmo de coração e vamos lá. Bora, bora. Bora, setozinho, bora. Então deixa eu já passar. Isso. Apai Danone! Simbora. É chuva, mas a gente não para de filmar não, assim mesmo. Se a imagem estiver péssima, desculpa aí, meus amores, porque tem muita fumaça das fogueiras, né? Tem a chuva também e a noite é meio escura. Simbora! Simbora! Ah, parou de chover. Aliás, tá chuviscando, né? Pelo amor de Deus. Uhul! Não, passei na fogueira ali, queimou o cabelo das minhas pernas. Meus cambitos. Queimou o cabelo dos meus cambitos. Vamos lá. Isso aí é a fila pra povo comprar as bombas ali, Casa das Bombas. Bora. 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 Deixa eu passar então. Isso. Opa. Ali é a Casa das Bombas ali, ó. Não sei se vocês estão vendo. Creio que sim. A motozinha pequenininha. Deixa eu esperar eles. Quem vai gostar é Santiago. A motinha pequenininha. Deixa eu ver se eles vão passar por aqui. Deixa eu esperar ali. Deixa eu ver se vai passar. Ó. Vai gostar de Santiago, a motinha. Ela é a filha de uma dessa. Então, meus amores, vou encerrar o vídeo. O vídeo só foi pra dar aquele rolezinho aqui no São João, aqui da minha cidade. Não andei em todos os bairros, só. E alguns, só pra vocês ver. São João daqui arretado, Nordeste sabe como é, né? Então, feliz São João a todos, minhas famílias. Minhas famílias não, né? Meus amores, todos vocês são meus amores, adoro vocês, tá? E estamos aí a 8.000 inscritos, graças a Deus chegamos, vamos chegar a 10k, né? Se Deus quiser. Então, valeu!